E aí galera, sejam muito bem-vindos ao nosso canal com mais um vídeo aqui. Vamos conferir as lives de hoje, segunda-feira, dia 13. Soltou alguma live? Você pode deixar aí nos comentários. Sem mais delongas, confira agora as lives de hoje. E às 18 horas no podcast, live do podcast com o convidado de hoje, é o Japãozinho. Você não pode perder a partir das 18 horas. E também, lembrando que rola também a partir das 19 horas a super live Voz de Pá no YouTube com o convidado Alok. Você também não pode perder. Então é isso galera, são as principais lives de hoje, segunda-feira, dia 13. Uma ótima semana a todos, sejam muito bem-vindos ao nosso canal e até o próximo vídeo.